continua. Chega a madrugada e respira mais. A cidade é mais feliz. Tô calmo e posturado pelas ruas do centro. Esse remédio vendendo. Isso aqui que os caras usam. Subindo até de gelo, de tênis branco. Mercado. Jogando o Sesh pra fora da janela. De cabelo na régua, fumando um balão. Jogando o Sesh pra fora da janela. Thank you.
Foi no chão. De novo.